Produção e mixagens do Balde Sacana. Eventos para todo o Brasil. Se você é um afiliado do plano grátis, você tem um limite semanal de R$ 20,00. Se você é um afiliado bronze, vai ser de R$ 250,00. Se você é um afiliado prata, R$ 500,00. Se você é um afiliado ouro, vai ser de R$ 5.000,00. Lembrando que o plano grátis é completamente gratuito. E aí, seus baldes, beleza? Esse é o Tri Mega, o quadro de horóscopo aqui do canal Balde Sacana no Youtobas. E nesse vídeo a gente vai ver a previsão de Gêmeos para o mês de abril de 2017. Sem mais enrolação, vamos lá! Mega 3 na sequência! Gêmeos, previsão para abril de 2017. Em abril, algum mal entendido ou problema pode surgir no seu relacionamento. Mesmo que não seja nada de particularmente grave, não deve subestimar a situação. Não seja teimoso, ouça com atenção outras opiniões e esteja aberto a outras soluções e não apenas a sua. Desta forma, Gêmeos pode evitar vários problemas. O seu parceiro provavelmente não quer partilhar o seu humor brincalhão. Se algo estiver a irritar, fale com ele, mas não ignore. Ao invés de fazer uma pesquisa de alma e se recordar do que aconteceu na noite anterior, deve fazer desporto. Trabalhe realmente no duro desta vez. Se quiser levantar mais cedo, mas está muito cansado, não fique com raiva de si mesmo. Só precisa de mais horas de sono.